lá, queridos inscritos. E quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Temos sinopses de livros, as melhores séries de TV em livro e os melhores filmes e séries de TV. Hoje teremos o seguinte. Livro: Como Decifrar Mentes, a nova ciência para desvendar o que as pessoas pensam, querem e quem elas realmente são. Por David J. Lieberman. Um tesouro de conceitos, ideias e ferramentas para entender os outros. Joe Navarro, autor de O Que Todo o Corpo Fala. Especialista em detecção de mentiras, David J. Lieberman ensina como descobrir as verdadeiras intenções das pessoas em qualquer situação. Seja numa conversa casual ou numa negociação de alto risco, é fundamental saber identificar o nível de sinceridade das pessoas, perceber as emoções que elas escondem e saber ler nas entrelinhas. No entanto, como nos comunicamos cada vez mais através de telas, estamos perdendo a capacidade de sintonizar expressões, posturas e dicas verbais uns dos outros. E com a popularização do conhecimento sobre linguagem corporal, muitas pessoas aprenderam a contornar esses sinais. Com base nas mais recentes pesquisas em neurociência e psicolinguística, David J. Lieberman leva a leitura de pessoas a um nível totalmente novo, incorporando, além do gestual e das expressões faciais, pistas reveladas por padrões sutis de fala e escrita. Neste livro, você vai aprender estratégias úteis para proteger-se de golpes e manipulações, detectar mentiras a partir de certos elementos da linguagem, saber se o relato que alguém faz de uma situação é verdadeiro, descobrir se um candidato à vaga na empresa ou seu novo pretendente é confiável ou não, você a economizar energia nos relacionamentos e evitar problemas tanto em interações do dia a dia quanto em momentos decisivos. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!